Mi madre. Olha a brasileira, Fernando Pessoa. Tem ali uma estátua. Obrigada. Não, é bem. Vai dar para o tanque. Eu vou comprar um crão. Olha, o Fernando Pessoa. A avó já se sentou com o Fernando Pessoa. Não é que hoje passa. Todo mundo ali tem direito. Aí quem chegar. Aquilo aqui é a lei, louco. Que é aquilo ali, Ana? É uma igreja. Na igreja. Olha, vamos andando para baixo. Beautiful, lindo, adoro.
Time to show more, but I have to go. So a dizer olá. Uou. Espera, este vídeo vai ficar espetacular. Mm-hmm.